Falta menos de um mês para o Natal, tempo de lembrar do Papai Noel na imaginação das crianças. Mas em Guabiruba, olha gente, a espera é pelo Papai Noel do Mato. É o Pels Níquel que já está sendo preparado para assustar as criancinhas. A cidade mantém a tradição alemã e a gente confere agora aqui na tela do Balanço Geral. Guabiruba já está no clima do Papai Noel do Mato. A Pels Níquel Platz, ou a Casa do Papai Noel do Mato, começou a ser montada para as visitas deste ano, que iniciam no dia 6 de dezembro, com riqueza de detalhes. O espaço, todos os anos, serve para levar crianças e adultos ao mundo da fantasia natalina, baseada nas origens de Guabiruba, que é alemã. Agora os preparativos estão quase finalizados, com espaços interativos como este. Uma cozinha da Oma, ou a cozinha da avó. A conhecida como Dona Nute, mais uma vez será Oma. E nesta tradição, mãe, filhas e até o marido dela participam. Ele logo vai ser São Nicolau, o Papai Noel. E eu faço as comidas, assim, as comidas de antigamente. O mel de ovo, a chimia salgada de ovo com linguiça, aipim frito. As comidas antigas, quando os pesniques vêm do mato, tudo louco da fome, tem ali o pão de milho, tem a rosca de porvilho. A minha mãe, ela conserta as roupas com o pesnique rasga, né? Ela é costureira. E o meu marido é o São Nicolau, né? Que é o ajudante ali, né? Que é o bonzinho. A filha cuida do parquinho e a neta cuida do caixa, outra neta trabalha na lojinha, o neto é pesnique. E assim a família toda está envolvida. Tudo é muito lúdico e mexe com a imaginação das crianças. Quando elas chegam aqui, se deparam com esta lista, com vários nomes, que são de crianças que não foram obedientes e que vão receber a visita do Pels Níquel. Se o nome estiver aqui, aí é problema. E por falar nele, o Pels Níquel, Guabiruba tem muitos. E cada morador que se veste de Papai Noel do Mato é um voluntário. Faz isso por amor a uma tradição antiga, passada de pai para filho. Acompanhamos o preparo para montar a vestimenta, que em lugares gelados da Alemanha é feita com peles de animais. E aqui no Brasil, em Guabiruba, leva folhas de palmeira, chifres de boi. Materiais como algodão e até papel machê são usados também para fazer a parte do rosto. E tem um item que não pode faltar, é a barba de velho. Tufos são podados também de árvores para dar esse efeito de monstro. A colheita da barba de velho foi feita pelos integrantes do grupo, que saíram às 5 horas da manhã de Guabiruba, com destino a Rio dos Cedros. Lá, eles conseguiram retirar bastante material. E eu fui desafiada a sentir o peso dessa roupa. E olha, é pesada mesmo. Por último, um detalhe que é importante e faz a diferença: pintar o rosto e os braços de preto. Antigamente se usava carvão, hoje tinta. Pronto, aqui está o Pels Níquel. Tira nota boa na escola? É que a gente é acostumado desde criança já com Pels Níquel, né? Para nós não existia Papai Noel. Onde a gente morava não tinha energia elétrica, não tinha água encanada, né? E a gente, desde criança, foi acostumado com o Pels Níquel. Eu comecei a ver que existia Papai Noel, eu tinha perto de 12 anos, mais ou menos. Na Alemanha não existe essa variedade de vegetação e coisa, por causa do clima frio, coisa e tal, né? Aí nós usamos uma gamiova, que é essa palha, né? Que antigos europeus usavam quando vieram morar para cá, os alemães, na Guabiruba, usavam como para telha, né? Para tapar as casas, não existia telha. E usamos uma barba de velho. O nosso aqui é mais de palha, né? Palha e barba de velho. Já os da Rua São Pedro é confeccionado todo com barba de velho. Aí tem os outros, dos outros bairros, aí eles usam um tipo de roupa, trapos, né? A gente mantém uma tradição alemã, né? Desde 1860, até anos atrás ela estava quase se perdendo, principalmente dessa roupa de palha, que vocês viram hoje a montagem dela, né? E graças ao Ademir, que foi entrevistado antes de mim aí, meu irmão, resgatou essa tradição, né? Teve vários relatos, já tipo assim, a gente vivenciou, né?
meu irmão Ademir aí, ele largou, ele parou de chupar bico por causa do Pensanico, né? O Pensanico cobrou ele e ele realmente ele largou, abandonou, né? E tipo assim, provavelmente tá pegando lá no fundo lá, a vara lá, é, as chupetas aí, é chupeta que a criança vem na casa e dá. Às vezes a criança entra, eu só posso dizer uma coisa, a criança quando ela entra, quando ela chega na porta de entrada da Pensanico Platz, ela é uma criança, quando ela sai ela é totalmente diferente. Os pais agradecem, a própria criança assim, vê que tipo assim, esse mundo mágico, essa cobrança, vale muito a pena. É o Papai Noel que vem assustar a criançada no Natal da cidade de Guabiruba, mantendo essa tradição. Por falar nisso, a casa do Papai Noel do Mato recebe o público nos dias 6 e 7 de dezembro, das 7 horas da noite até as 11 horas da noite, às 23 horas. E no dia 8 de dezembro, um domingo, das 5 da tarde até as 9 da noite. Já nos dias 13 e 14, também das 7 da noite até as 23 horas. E no dia 15, das 5 da tarde até as 9 horas da noite. A entrada, então, neste ano será de R$ 10,00. E o endereço da casa é Rua Nicolau Schaeffer, número 647, bairro Imigrantes, na cidade de Guabiruba. Agora é hora de trocar.